Isa, menina, Jojo Todinho voltou a ser destaque na internet. Agora por conta do novo boy. Tá de namorado novo, Marisa? Tá de namorado novo. E olha, gente, com todo respeito, eu achei um namorado e tanto, viu? De Jojo Todinho, ela e o Kleber, que é empresário, né? Estão aí em um relacionamento sério, gata, seríssimo. Kleber Bulhões, inclusive, chegou a pedir a Jojo Todinho em namoro ainda em setembro, tá? No finalzinho de setembro, ali, dia 29, eles já estavam namorando. O pedido aconteceu lá nos Estados Unidos, então foi aquele pedido bafônico, né? Em meio a uma viagem internacional. E a Jojo Todinho resolveu falar um pouco mais sobre como ela conheceu o boy. Você imagina como que ela conheceu esse boy? Você teria, Suiane, coragem de conhecer um boy por aplicativo? Ai, amiga, não. Pois a Jojo, gata, ela eu teve. Eu nunca fui adepta. Pode voltar pra cá? Vamos entrar nesse assunto, assim. Sim. Eu já vi muita gente que dá certo. Entendeu? Olha, eu conheci, inclusive, o meu primeiro relacionamento na época que a gente se conheceu a primeira vez. Foi por um aplicativo. Olha aí, tem gente que dá certo. Mas deu errado. Esse final de semana, conversando com alguns esses BBBs, esses realities que estavam aqui em Teresina, né, por conta da Micarina. Alguns relacionamentos acabam dando certo através de um aplicativo. Inclusive, eles têm esse meio que... Eles não têm esse negócio, não. Entram no aplicativo mesmo, né? Ali no local onde famoso, eles estão, né? Famoso e tudo por ali. Eu nunca fui adepta. Eu nunca dei certo. Eu morro de medo. Gente, eu morro de medo também. Eu sou muito medrosa hoje em dia. Então, assim, comigo não rola, porque eu nunca nem tive uma conta em aplicativo. Mas, Pedrinho... Eu fiquei humilhada agora. Eu digo, gente... Eu tô assim. Eu já tive... Não deu certo, amiga. Não pois deu, não a coragem. Jojo, gata, ela foi fazer... Pedrinho, o Pedrinho já conheceu, né? Já. Alguém por já. Eita! É. Vamos mudar de assunto. Vamos continuar um assunto, né, gente? Eu quero saber, né? Depois me contar. Porque a Jojo, gente, olha só. Ela foi fazer a publicidade de um aplicativo... E ela conheceu o boy, inclusive por ela ser a Jojo Todinho, uma pessoa famosa. O boy, o Kleber Bulhões, acabou nem acreditando que ela era ela. Ela fez uma conta no aplicativo justamente para fazer um trabalho, para fazer uma publicidade. E ela acabou conhecendo ele. Claro que a Jojo arrumou uma briga com todo mundo, não é verdade? E o Kleber tem filha e também tem uma ex-mulher. Será que ela realmente se dá bem com a filha dele, se dá bem com a ex-mulher? Será que esse relacionamento tá um mar de rosas? Vamos acompanhar o que a própria Jojo Todinho está dizendo dessa nova fase dela. Tem uma longa história, né? É, começo de 2021, a gente se conheceu, eu fiz propaganda para um aplicativo em São Paulo. E aí... Ele achou que eu era fake, né? Porque era um perfil meu que eu tava fazendo propaganda. E aí a gente se falou, aí eu falei isso pra ele, eu não sou fake, vou te dar um oi lá no Instagram. Aí dei um oi no Instagram, no mesmo dia que a gente falou no Instagram, São Paulo, frio. Ah! E aí, eu fui ter os devaneios ruins da vida, como ele também teve, e... 3 anos depois nos reencontramos. Quando a gente voltou a se falar esse ano, ele reagiu um stories meu. Aí eu, você tá vivo? Falei, ó, isso medo. Aí ele falou assim, olha, lembra que eu te falei que eu tava, né, pensando que no futuro, isso quando eu conheci ele, que eu ia embora. Então, vim embora. Falei, como é que é? Tá morando aonde? Aí ele, tô morando na Califórnia. Eu falei, mentira. Ele, por que? Eu falei, porque eu comprei uma passagem pra ir ano passado. Ele, mentira. Eu falei, não. Eu falei, tá. E aí a gente foi conversando, foi evoluindo. Né? Olha aí, gente, a gente tá aqui debatendo algumas experiências com relacionamentos através de aplicativo. No caso, a Jojo deu certo. Deu muito certo, tá aí, tá com boy, tá de vento e popa, diz que se dá bem com a mulher do boy, se dá bem com a filha do boy e tá arrasando. Agora eu, gente, 2024, só tem que ter coragem, que é perigoso. Gente, é muito difícil, é muito perigoso. Tem que ter coragem. Não, e o mais perigoso é namorar o Jojo Todinho, gente. Gente, Esse é o B.O. Ai, não, e sabe o que é o melhor? Ela mesmo fez questão de dizer que ela conheceu o Kleber em 2021, mas que eles não namoraram, vieram namorar agora em 2024, né? Segundo ela, nesse meio tempo, ela passou por vários devaneios.
Um desses devaneios é Lucas Souza, porque eles se casaram em 2022 e agora ela declarou total desapoio, né, à causa LGBT. O Lucas Souza faz parte da causa agora. Então, assim, amor, é um caos, viu, Pedro? É, um caos. É bem isso. É, mas eu concordo, viu, Pedro? Eu acho que o maior desafio realmente é namorar Jojo Todinho, porque aí é biscoito atrás puro. De biscoito, né? Biscoito puro. Mas, enfim, que seja amor mesmo e que seja feliz, né? Enquanto dure. Ó, vamos falar então desse.